Pessoal, aqui é a Carol do Elefante Literário e hoje eu vim dar as minhas primeiras impressões sobre a série Objetos Cortantes. Todo mundo já deve ter suspeitado aí que pelo meu sorrisinho esse negócio foi uma coisa boa. Por quê? Início do mês, a HBO estreou uma série chamada Objetos Cortantes, que é a adaptação do livro de Gillian Flynn, pra quem não conhece, vou deixar aqui a capinha. E esse livro é o seguinte, a gente vai conhecer a história de Camille, que é uma jornalista, e ela mora em Nova York, se eu não me engano, e ela é obrigada pelo patrão dela a voltar para a cidade natal dela para fazer uma reportagem sobre uma menina que foi morta e outra que está desaparecida. Então é um caso meio que eles estão tentando descobrir se é um serial killer, se não é, o que está acontecendo, porque é uma cidade bem pequena e bem pacata, então isso não é uma coisa muito comum de ser acontecer. Nesse meio tempo a gente vai saber que Camille é alcoólatra e essa aí da cidade dela vai trazer algumas lembranças não muito agradáveis. E aí, através de flashbacks, a gente vai conhecendo esse passado dela, que é um pouco sombrio. Antes de qualquer coisa, eu vou dizendo que eu só vou contar coisas que estejam no primeiro episódio, porque, enfim, eu já sei a história por causa do livro, mas, enfim, esse vídeo é pra isso. Pra dizer o que eu espero da série a partir desse piloto. Primeira coisa que eu quero informar é que é uma série que vai ser curta, eu acho. Eu não sei se vai ter uma segunda temporada, eu acredito que não, a não ser que eles queiram criar outra história em cima, mas é uma série de 8 episódios de 1 hora cada um. Posso dizer também que minhas expectativas estão bem altas, porque a protagonista é feita por nada mais nada menos que Amy Adams, essa pessoa maravilhosa, atriz, eu amo essa mulher, sério, não tem condições, ela é uma excelente atriz, além de ter indicação de 5 Oscars, e eu acho que ela ser produtora executiva da série também influencia um pouquinho, porque a pessoa fica meio envolvida ali, eu acho que dá mais o suor, assim, da pessoa. Por falar nisso, a criadora da série é Martin Olson e ela é produtora executiva também, assim como a Amy Adams e a própria Gillian Flynn. Então, eu acho que a própria escritora está envolvida com a produção, eu sempre acho que esses filmes ou essas adaptações são melhores. Porque, enfim, a pessoa fica ali, né? Cobrando e vendo se tá bem adaptado e coisas desse tipo. Além de que, eu acho que ter mulheres envolvidas, né, por trás das câmeras pode influenciar bastante, já que a gente tem uma história de uma protagonista e é uma protagonista, inclusive, muito interessante. Isso porque não é uma protagonista perfeita. Esse é uma característica bastante marcante, né, de Gillian Flynn, quem conhece o livro mais conhecido dela, Garota Exemplar. Então a pessoa já vai ter uma noção que a protagonista, primeiro, a gente vê de cara que ela é alcoólatra e a partir desses flashbacks a gente consegue perceber que tem muitos problemas familiares envolvidos. Ela não é uma heroína, ela não é aquela pessoa maravilhosa e não sei o que. Então é uma personagem com um monte de defeitos logo de cara. Outra coisa que chama bastante atenção são os atores. Eles parecem estar bem focados e bem dirigidos, na verdade. Vou falar já já sobre isso. Mas além de Amy Adams, a gente vai ter Patricia Clarkson como sua mãe, que é uma personagem bem, assim, peça-chave na história. Além dela, também tem a irmã mais nova de Camille, que vai ser interpretada por Eliza Scanlon. Acho que é isso. E ela é nova, mas pelo menos por esse piloto, ela me pareceu que a bicha vai dar conta do papel, viu? Como eu falei do diretor aqui, nada mais, nada menos que Jean-Marc Vallée, que é o mesmo diretor que Big Little Lies. É uma série que eu particularmente ainda não assisti, porém, ano passado, raspou todas as premiações possíveis e foi muito bem aceito pela crítica. Então eu acho que ele vai fazer também um bom trabalho nessa série, porque tem uma pegada na mesma vibe, mais ou menos. Esteticamente falando, também nessa vibe, né, de direção e direção de fotografia, os cortes, os flashbacks estão sensacionais. No início, assim, nos primeiros minutos eu fiquei um pouco confusa, porque eles meio que misturam presente e passado. Não é uma coisa tipo, você sabe que é um flashback. Eu achei bem bom isso, e eu acho que consegue transmitir essa confusão que a protagonista provavelmente deve sentir por causa do alcoolismo. Ela tá, tipo, o tempo inteiro bebendo, então eu acho que isso passa de uma forma bem real, assim, pro telespectador. Eu acho que foram essas minhas primeiras impressões. Eu acho que esse vídeo provavelmente deve ficar curtinho, mas foi mais ou menos porque eu estava muito empolgada pra falar sobre isso. Já li o livro, inclusive é o primeiro livro da autora, mas é um livro que também é muito bom, vale a pena ser lido. Eu não queria criar muita expectativa, talvez eu crie, porque o piloto realmente está muito bom, mas eu espero que seja uma série que venha uma crescente e que eles consigam fazer dessa uma boa adaptação e faça jus à história de Gillian Flynn, que é muito boa. Não esquece de deixar aqui embaixo se você está acompanhando, se você pretende acompanhar a série, porque, enfim, pode me
sobre isso, porque eu tô sentindo que vai ser daquelas séries que você fica apreensivo. Porque apesar de saber a história, eu acho que a forma como eles vão fazer vai mudar muita coisa. Não mudar a história, mas os sentimentos envolvidos, entendeu? Um negócio assim. Não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal se não for inscrito e comenta aqui embaixo essas coisas que eu falei pra gente conversar um pouquinho sobre isso. Siga a gente em todas as redes sociais que estão aparecendo aqui. E é isso. Valeu! Mas além de Amy Adams, a gente vai ter Patricia Clarkson.